Fala galera, Xande do canal Xande Games na área, trazendo mais um vídeo de Genshin Impact Perseguidores de Tempestade Seirai 2. Nós vamos pegar esse teleportezinho que a gente vira como se fosse um cílio eletro, tá? Vai pra bem no limite da tempestade, na grande ilha. E lá à direita no mapa, leste, né? Que nós temos que enfrentar uns ladrões de tesouro para poder utilizar a pedra. Já se inscreve no canal, deixe seu gostei aí, galera, para continuar trazendo mais vídeos. Diferente da parte 1, essa parte 2 aqui, os papéis que ficam nas espadas cravadas no chão, tem um deles fica mais espaçado, que nós temos que ir atrás buscar. Bom que o mapa já diz onde é que tá, tá? Então só ia invocar os eletrogrão e ir passeando pelo céu. A smile to my face. Time to go. Follow the wind. É isso aí galera, parte 2 finalizando. Essa foi curtinha, bom que teve uns eletróculos no caminho que eu deixei aí. E já vamos para a parte 3. Forte abraço galera, até o próximo vídeo.